caminhão escavadeira. Quer saber? Da próxima vez que eu pegar essa terra, eu vou colocar um tubo nele. Pedro, conserta tudo, bom dia. Bom dia, Pedro. Aconteceu algo terrível. O que houve? Eu estava aqui trabalhando e o meu caminhão saiu de controle. E ele se quebrou todo. Você pode vir me ajudar aqui? É claro que eu posso. Com as minhas super ferramentas, eu vou montar seu caminhão rapidinho. Muito obrigado. Tchau. Sim, que bom que você chegou. Olha meu caminhão. Deixa comigo. Agora posso voltar para o trabalho. Muito obrigada. Tchau. E se precisar, ligue para Pedro Conserta Tudo.
Todas as informações sobre o Big X Truck da X Plast vão estar na descrição do vídeo, pessoal.